Fala corretor! É o seguinte, corretor, hoje eu vou falar com você sobre o medo da morte. Teve um estudo feito, tudo mundialmente é, divulgado, e muita gente tem acesso a colocar no Google lá qual é o principal medo das pessoas. É, e o primeiro lá disparado é a morte. De fato, a gente tem que ter medo da morte mesmo. É até. Interessante, quer dizer que você gosta da sua vida. E o segundo medo, corretor, por isso que eu falei, coloquei o tema desse vídeo como é, não tenha medo da morte. O segundo maior medo da humanidade é falar em público. E ontem eu dei uma palestra aqui no Sul e falei bastante sobre isso. Só que antes de eu entrar nisso, corretor, se você ainda não assina o nosso canal do YouTube, aqui embaixo tem um botãozinho vermelho para você assinar. E um sininho do lado para você ativar as notificações, tá bom? E para quem não me conhece ainda, meu nome é Diego Reis, eu sou CEO de um grupo de comunicação e tecnologia. Mais precisamente falando, a gente desenvolve tecnologia para o mercado imobiliário. E hoje a gente atende centenas de incorporadoras e milhares de corretores dentro das nossas plataformas, tá bom? E o que eu trago aqui nesses vídeos são estudos que eu faço de caso dentro das incorporadoras e dentro dos usuários dos nossos corretores, tá bom? Medo da morte, corretor? Claro, você precisa ter, não tem problema nenhum você ter medo da morte. Agora, medo de falar em público, corretor? Se você quer ser um corretor de alto nível, se você quer é, ser um corretor da atualidade, trazer cliente. É, através da internet, ser uma autoridade, você vai precisar perder o segundo maior medo da humanidade, que é falar em público que nada mais é colocar o, o rosto na frente do celular, que é o que eu estou fazendo aqui agora corretor, não é para você ligar para a opinião das pessoas e falando sobre opinião, esse é, um, é o, o maior medo que você tem de falar em público é pensar o que que as pessoas vão pensar do que de você, estar falando em público é isso aí e o que eu quero alertar você corretor você agora não vai ter medo mais você vai colocar o celular na frente do rosto e vai usar plataformas gratuitas para você compartilhar conteúdo como Instagram e o Stories mais precisamente falando é a plataforma gratuita que entrega é, organicamente muito tá bom mas beleza então eu, o meu objetivo aqui não é ensinar você a criar conteúdo porque já tem outras aulas aqui nesse YouTube que você já assinou aqui embaixo que eu quero te falar o seguinte, quem são as pessoas que mais vão criticar você quando você vier aqui colocar o celular na frente do rosto para poder falar? Os seus amigos mais próximos, os seus colegas de trabalho, os colegas mais próximos, as pessoas que mais você é, tem Proximidade, eles vão falar mal de você. Vão falar que você tá ficando louco, que você quer se mostrar, que você quer palminha e corretor. Não tem nada a ver com isso. Hoje, os profissionais de alto nível falam na frente da câmera, eles se expõem, eles não têm vergonha, eles mostram aquilo que estão fazendo no dia a dia. Isso é normal. E eles, essas pessoas que eu quero te dizer que são as mais próximas, eles estão fazendo isso por, mal, por maldade? Não. Mas no inconsciente deles, é, são essas pessoas que mais querem estar no seu lugar. E como eles não têm coragem de fazer, o inconsciente dele fala assim: critica aquele cara lá, é muito mais fácil criticar do que eu falar. Então é basicamente isso, corretor. Perca o seu medo. Para ser um corretor do futuro, um corretor de alto nível, você vai precisar perder o segundo maior medo da humanidade que é falar em público, colocar o celular na frente do rosto e mandar bala. Você fala já em público, corretor? Fala em palestra, fala em treinamento, é, coloca o celular na frente do rosto, isso é preciso, tá bom? Se você está pleiteando de repente subir de cargo, sair de corretor, e para um gerente, para um coordenador, para um gestor, para um diretor, cara, esses caras vivem dando palestra para sua equipe, falando em público. Então você vai precisar melhorar essa parte, tá bom, corretor? Tamo junto, comenta aqui, se inscreve no canal. Não se esqueça, aliás, de se inscrever no canal. Mais uma vez, Diego Reis aqui com vocês. Um abraço e até a próxima.